Mas vocês são muito ruins, velho. Vai tomando, Ô, Rat, ele tá te detonando, velho. Falou que desde que você entrou não ganhou uma. Rat. Barata, velho. O detroço. O detroço. Filha da puta, velho. Nossa, velho, só filho da puta, né? Sobra. Cala a boca, é sempre Sobra. ele, velho. É sempre ele, meu. Eu tô puxando a faquinha no triângulo, velho. Como assim? É, meu, uma buildzinha bem boa. Ô, Kiba! Cara de GL, viu?
pegar aí. Se não der, vou jogar COD com meu parceiro por trás. Calma, calma. O Akamaru tá bravo aí, velho. Vai dar não, tô numa partidinha bem divertidinha aqui no COD, velho. Você abriu o COD. Jogada da partida. Sim, meu. Não sei, meu.